O duelo entre Portugal e México começou algumas horas antes de a bola começar a rolar no relvado. No estacionamento do Gillette Stadium, portugueses e mexicanos iam comendo e bebendo. Nos grelhadores iam sendo assados frangos, febras, bifanas e não faltaram as tradicionais sardinhas. Muita cerveja e vinho iam saindo das geleiras dos dois lados da barricada numa festa sem rivalidades. Apesar de não jogar, Ronaldo vai sendo lembrado nas camisolas dos adeptos, tal como o ausente Quaresma. A bola também ia rolando por outras estrelas, diferentes das que iam entrar em campo algumas horas depois.